town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
story, man. Valeu nada, vem aqui na moitinha. Já chamaram o airdrop lá na nossa frente ali. Tá cedo, pô. Oi? Tá cedo. Cedo nada, vem aqui na moitinha aqui no escurinho. Delícia! Já volto aí, vou fazer uma live ali. Valeu. Beleza ali. Entra aí, seu Ed. Puxa, vem cá, seu Ed. Light beamer left your channel. Ricardo connected to the server. Segura uma bota na outra. Passou reto. É doido. Quem tem, tem medo, né, velho? E a Willa? Vou jogar a bomba. Oi? Eu tava já preparando o ambiente já. Você tá doido, mano. Enquanto eu tava mexendo a porta, ele tava voando. Pulou pela outra. Entrou pela porta, sai pro outro. Ricardo, join your channel. Por isso que eu falo, o Marguês sempre chega agora. Era pra rir? É, pra chorar que não era, né? Não, mas o seu caso já é com cultura, não tem nada a ver com isso. Pô? Ai? Ô, não, Ricardo. Essa intimidade é só vocês, né? Dois só, comigo eu não tenho essa intimidade, não. Ô, Ricardo. Tava falando com o Miguel aqui, que mapa lá que a gente fez hoje de 11 objetivos, difícil pra dar, né? Ah, sim, com certeza. Eu tenho mais alguns pra ele, mas ele não gosta do Maduana. Aquele mapa igual aquele ali, dá pra fazer, é da hora, eu gostei. Sabe porque é que eu não gostei, Ricardo? Na altura que eu fui, fui fazer tudo à pressa. E depois ainda era quando o outro mal acabado estava aí ainda. Ah, não, então... Desce o mal acabado lá vamos brincar lá, velho. Quatro ficou pra trás aqui, ó. Olha lá, deitaram ainda. Opa! Quem ficou pra trás? Miguel, olha lá. Eu acabei de achar um drop aqui. Já era, bora. Conta pra mim aqui, vocês estão fechados aí no esquadrão? Tentei voltar, Miguel, mas você não adiantou não. A metade do caminho você já morreu. Eu pensei que ainda tava aqui. É, eu tô indo atrás dos caras. Os caras tá, olha lá, mais de 200 metros de mim. Eu tô indo atrás deles aqui. E aí, pegar esses caras aí? Vai. Tentar, né? Oi. Final de semana que vem, se der, apesar que é véspera de Natal, a gente marca de lá. Ô, Beto, eu tô trabalhando no vídeo de barco. Vendo. Meu prazer. Era bom os Miguel. Eu tô vendo dois, eu vi dois correndo. Eu vi dois correndo. Aonde? Aonde? Vocês estão fechados no esquadrão aí, todo mundo? Está. Tá um, tava atrás daquela placa que diz Paradise. Não, é lá em cima. Ah, mas eu vi eles ali agora, pô. O de herói vai sozinho não, hein? Não, mas tem cara não, tô aqui no morrinho olhando. Tu que é? Tu chega aqui no morro aqui, fica bem em pé aqui, sem esconder e sem proteção nenhuma. Aí leva tiro, aí reclama ainda. Preocupa nos outros, né? Nessa direção aqui não tem ninguém. Aí eu falo com ele, pô, foi ontem, sei lá. Eu falei, pô, Doutor, você também você fica aí, ó, com a cara na reta aí dos caras aí, pô, sem proteção, sem nada, em pé ainda, olhando ainda.
E eu já vi nego chorão, mas igual o Tutu nesse jogo, pelo amor de Deus. Você tá doido, velho. Tem mesmo não, viu? Aqui, ó, vou ficar de. Vou esperar, eles vão ter que passar aqui. Eu até pensei que era só eu que reclamava dele. Ah, velho, não, o negócio é isso, o negócio é que ele sabe mais que todo mundo. Aí ele morre, aí ele quer te ensinar a jogar. Fica aqui, ó, volta, volta. Aí, tá vendo? Eu saio logo, velho. Jogar granada, hein? Ele chega mais uma. Ixi, já foi. Tem mais gente aí, cuidado aí. Eu vi dois. Quem quiser ir lá numa luta, eu tinha lá uma mira 6. Olha lá, tá bem ali, ó. Jogo granado. Tá bem na casinha ali. Tá lá onde, pô? Na casinha, essa casinha da frente. Ó, tá na porta agora. Põe ela pra trás. Correndo. E sozinho? Um só. Direito. Escondeu atrás da mureta. Não deve estar estudando nada, velho. Tem pra trás ali, ó. E deve ser. Vai dar a volta. Não, cuidado aí que ele vai subir em cima dessa parede aí, hein. Paredão aí. Ele tá paradinho, hein? Só olhando a gente andando. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui. Vai pra lá, seu cagão. Ai, meu Deus. O que aconteceu com ele aconteceu comigo várias vezes. Eu vendo o cara dando um tiro em cima do cara e pegando só na pedra e não acertava o cara. Ó, vambora que o gás vai comer, hein? Aí, ó. E quase 500 metros, 20 segundos. Um bar que eu tenho jogado um drop ainda. Achei um drop na casa ali, né? Será que vai ser osso jogar esse drop agora? Tá tudo pode, aberto pode. As casas. Tira aí na direita aí. Silenciado ainda, hein? É. É você aí, Marcinho? Tá pegando você? Não. Aí já vi já lá, ó. Ah, miserento. Vou tirar, tô sem silenciador. Oi? Eu tô sem silenciador. Eu já tô na safe. Você pode trocar o silenciador de arma. Tem dois ali do outro lado ali, direito ali.
A gente subir esse morro aqui, hein? Vamos lá por cima. Ele tá atirando aí, ó. E se matarem lá? Eles vão na frente aqui, hein? Cacete. Peraí, você tá fora da safe e o gajo já está andando. Ah, tô dentro aqui. É não. 12 metros. É no pub, agora chove também? Aham. Bonitinho. Como vocês viram? Aí, me deitaram. Puta que pariu. Pô, esse mapa fecha rápido, né, velho? Mas nessas pedras da sua direita tinha um cara aí, viu? Na moita, Sérgio. Na esquerda lá, ó. Aqui eu não sei se o cara. Ah, para. Fechando aqui. Ó, o gás. E memória errada pra vocês crossar it. Eu disse. Esse miserável. Ô Fus, fica parado aí atrás e salva o Soed. Tá safe ainda não, tá? Ih, vou ganhar daqui, ó. Tava complicado, velho. Posição muito ruim. Morri sem jogar o drop. Tá bom. Esse, mas esse mapa, se você achou o drop, você tem que jogar logo, velho. Não, mas eu joguei na hora que Miguel foi morto ali, na hora que Miguel morreu, eu achei. Aí eu voltei lá, perdendo tempo lá. Tentando matar os dois caras. E na hora que voltou já tava ali, já na. A safe pequenininha e os caras atirando pra um lado e pro outro. E tá alguém gritando: ele morreu, ele morreu, ele morreu. Isso aí, nossa, mas velho.
Senta que ele tá com fome. É o que, onde? Que bichinho capita. Que pintinha anêmica. Vou pegar uma latinha aqui e já volto. Ó, aí sim. Cara, meu filho tem uma mania, toda vez que vai dormir, ele tem que descobrir tudo, cara. Ok. De quê? Ele se cobre todo, bota, pega o... Um cobertorzinho dele, esquenta pra cacete, aí ele bota em cima, aí quando você vai ver, ele vai ter encharcado de suor. Você tá doido. O que você quer, Zereta? A Sub-Zero é boa, né, cara? Putz. Peladinha dessa. E você, pô, qual você prefere? De quê? Cerveja. Nenhuma. Ó, tem gente aí já, hein? Fru não bebe. Falou que se beber solta frango, né? Ah, por isso. É, né? O que eu amo. Eu fui. A única vez que bebi na boca foi em 2002. Eu fui parar no pronto-socorro e quase morri. Olha! Poxa! Tá bom. Ah, eu vou morrer, eu vou morrer! Morreu, Maraguinha! Nossa! Não, meu outro cara. Que de graça, cara. Você tá perto do Fury, Marcinho? Corri já. Aí o gato tinha arma nenhuma. Ah! Também, ó. O cara mal acha a arma, velho. Onde é que você está? Aqui deste lado. Ah, tá vendo gente aqui. Ó, oh, velho, que é isso? Esse tem um barracão aqui que tem. Esse aí, ó. Tem gente correndo aí, meu, cuidado. Tem tá? Atrás do muro. Pega aqui, Kit, Marcinho. Ué, Suécio me morreu, velho? Suécio. Também morreu. Tá aqui no chão. É, esse, Suécio. Tá vendo? Foi beber isso que dá aí. Começa a ver tudo. Ó, já tem o drop.
Ele também não bebeu e morreu. É, foi muitas viras que eu bebi. É, né? Ó, tem cara aí. Ó, o cara passando. Menos container ali, ó. Tá lá, não falei? É a boot não. Eu tenho aquele nadinho pra matar. É. Pinou o bumbum. Olha lá, lá, ó. Tem granada aí não, Miguel? Eu. A tela do lado de esquerdo aí. A nota ali ainda. Olha lá. Nossa, véi. Cadê esse cara? Nossa senhora, nem ué. Vi, cara. Eita. Que arma é essa? Essa arma é uma desgraça. Ah, não, eu pensei que... Ah! Pensei que ia jogar drop na cara do cara. Enganei, irmão. Ah. Ia jogar o drop, cara? Carreguei as tecas erradas, ó. Então, já gente, tá aí, já tem foto do mapa novo aí já, aí, ó. Vou aparecer uma foto nova aqui. Ah, tá aparecendo... Ah, tá. Dois caras, o dois caras não, o cara é a mulher? É. Então, ela tá. Eu ouvi, acho que ontem, sei lá, começou a aparecer aí, não lembro quando foi não. Eu até comentei com o Miguel ontem, falei assim, Miguel, acho que agora tipo, na neve vai ter que. O squad, ou a dupla, ou o trio vai ter que andar amarrado na corda. Pra ninguém se perder. Mandada. É. Portuga. Channel switched.
Sound muted. Sound resumed.
Ahmet, Ahmet kanka bekle, beraber gidelim. Bekle, bekle, bekle. Bekle kanka, 2-3 kişi gelecek, konvoy yaparız. Ahmet, X tuşuna bas, X. X tuşuna basılı tut. Kanka, ne yapıyorsun? İyi abi sen. Bana bak ne olur. Tır sürüyoruz, ne yapalım? İş güç var diyoruz. Adamlar ne zaman gelir? 5 dakikaya gelir kanka şu anda. Işınlanıyorlar da buraya. Tamam. Ahmet çıkalım kanka hadi.
Bukov Stu 2 connected to the server. Painter, what the fuck?
castles to the surface.
empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Chase are leading us, and love is all we'll ever trust.